Cara, que golaço do Arthur Gomes, jogador brasileiro que tá atuando pelo Sporting. Menino que veio da base do Santos, tinha acabado de entrar e com 2 minutos fez essa pintura aí. E calou todos os técnicos estrangeiros que reclamam da jogada ala brasileira. Se liga no gordo Arthur, mas antes eu sou o Jean, curte e me segue, eu trago futebol todo dia aqui no perfil. Timos